Crianças, vamos ver o que tem na nossa caixinha surpresa hoje. Qual é a historinha do dia? Caixinha surpresa, me deixe encontrar uma nova lenda para eu contar. E a lenda de hoje é a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Maria e Isabel eram muito amigas e costumavam visitar-se. Um certo dia, em uma bela tarde, Isabel foi até a casa de Maria e falou que logo o seu filho, João Batista, iria nascer. Então Nossa Senhora perguntou: Isabel, como é que eu vou saber que essa criança nasceu? E aí Isabel respondeu: já sei o que eu vou fazer. Vou erguer um mastro muito alto com uma boneca e mandar fazer uma fogueira enorme. E quando você vê a fumaça da fogueira e esse mastro erguido, você já sabe que João nasceu. E assim aconteceu. Quando João nasceu, Isabel mandou erguer o mastro e fazer a fogueira. E quando Nossa Senhora viu a fumaça da fogueira, ela correu até a casa de Isabel. Quando chegou lá, ela viu o menino João Batista, aquele que batizou Jesus e é considerado o maior santo do catolicismo. E tudo isso aconteceu no dia 24 de junho. Por isso que até os dias de hoje celebra os festejos de São João com uma fogueira. Gostaram de conhecer a lenda da fogueira de São João? Beijos!